devagar e vou subindo com acelerando. A levada é incrível, dinâmica, estamos sempre perfeiçoando lá com o ritmo. Mini atividade é 5 docs, com marca, com atenção, habilidade é 5 docs. Nosso samba rock tem raiz, tem a levada, sempre que vou com samba rock. Meu samba rock é a turma gira, meu samba rock é bem pra cima. Sem sorte, com ansia, nostalgia, o som de muita dança e alegria. Meu samba rock tem raiz, tem pegada. 5 toques, são só dias, 5 toques. São só dias, 5 toques, samba rock. Nostalgia, 5 toques, samba rock.